no rosto, alegria do dia acordar. Vem cá olhar que vai brilhar, me inspiro na batida pra chegar. O futuro é o novo, mas minha raiz vou lembrar. Pela vida abraçados, no mar está conectados. O mundo me acolhe, me escolhe, eu vou abraçar. Atual em qualquer idade, nossas cores espalhadas na cidade. Coragem é meu nome, atitude eu vou alcançar. Atitude é essencial, no marista, respeito é fundamental. Vai brilhar, me inspiro na batida pra chegar. Pela vida abraçados, no marista conectados. Atual em qualquer idade, nossas cores espalhadas na cidade. Atitude é essencial, no marista respeito é fundamental. Oi gente, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Meu nome é Emily, trabalho aqui no Marista, tenho 18 anos e hoje eu vou apresentar um pouquinho do Marista Escola Social Irmão Acácio para você. Esse espaço no qual eu estou desde os meus 11 anos, onde eu participei do serviço de convivência, fiz o curso técnico em artes circenses, trabalhei na área de comunicação como aprendiz aqui na escola e hoje eu trabalho no setor de pastoral. E agora eu vou mostrar para vocês, ó, um pátio lindo e maravilhoso que a gente tem aqui na escola, onde os nossos educandos são recebidos todos os dias. Esse espaço aqui onde hoje o seu Odacir está trabalhando aqui. Seu Odacir, gente, ele trabalha aqui na nossa escola desde o início da... de quando ela foi criada, fundada aqui na região norte. Seu Odacir, fala pra gente um pouquinho do que você ainda não fez aqui. De tudo um pouco, né? Conserto cadeira, mesa, faço os reparos na parte elétrica, hidráulica, pintura. Eu deixo um lugar bem gostoso, bem organizadinho, para que eu tenha um lugar gostoso para eles estudarem, pintarem. Gente, ó, o seu Walter está sendo bem humilde, tá? Porque ele faz de tudo e muito mais. Ele trabalha na área da horta, ajudando nos projetos, ajuda a construir cenário para a molecada fazer apresentação. Mas o que ele é especialista mesmo é consertar o chinelo que arrebenta da molecada. Gente, olha só. Aqui na nossa escola, a gente não tá tendo atendimento, né, com as crianças durante a pandemia. Mas a gente tem uma galera trabalhando e propondo atividades para elas em casa. Ju, aproveitando que você tá aqui, conta pra gente um pouquinho do que já aconteceu aqui na escola. Bom, Emily, atualmente aqui na escola, a gente atende serviço de convivência e fortalecimento de vínculo, mais conhecido como Conviver Marista. Mas também atendemos cursos técnicos em tecnologias e artes. O curso é em nível médio. Mas lá em 2004, quando a gente iniciou, nós atendíamos com o serviço de apoio socioeducativo e também na aprendizagem. Ah, que legal. Muito legal. Muito obrigada pela sua colaboração. Imagina. Até mais. Até mais. Gente, então agora eu tô indo para um lugar muito especial aqui na escola, que a gente conhece carinhosamente como Redondo. É lá onde a gente faz várias assembleias, apresentações culturais, reuniões e muito mais. E você deve ter reparado que eu não paro de andar, não é mesmo? Mas é que eu quero mostrar tudinho daqui da escola para vocês. Gente, agora eu quero mostrar um espaço bem legal, bem maravilhoso, que todo mundo aqui ama. Mas enquanto eu chego lá, dá uma conferida em que outras pessoas têm a nos dizer. Oi, eu sou o Vivian, tenho 12 anos e faz 5 anos que eu tô no Marista. Eu participei de um festival de teatro e eu ganhei um prêmio de melhor ator mirim junto com meus amigos. Esse é o troféu e eu tô muito feliz e o Marista, ele me ajudou com praticamente tudo. Desde que a Kathleen começou a ir no Marista, eu me sinto mais tranquila pra mim trabalhar, porque eu sei que ela está sendo bem cuidada.
e bem alimentada. Sei também que o Marissa é um lugar seguro para ela brincar e desenvolver os seus sonhos. Gente, agora eu tô aqui no refeitório da nossa escola, esse lugar maravilhoso onde a gente faz refeições maravilhosas. A Sandra, gente, ali ó, ela é nova aqui na escola, mas já é de casa. Ah, e ela faz um bolo de chocolate inesquecível. Eu ainda não falei pra vocês, mas o nosso fundador Marcelino Champagnat valorizava muito a vida em comunidade e as nossas diversidades. Estarmos juntos em torno da mesma mesa. Da mesma mesa e do mesmo fogão. Saudade de quando as crianças vinham cozinhar com a gente. Ai, saudade mesmo, gente. A nossa escola vive em constante movimento, seja por meio das artes ou das tecnologias. Nós buscamos novas maneiras de educar, pois nós queremos impactar significativamente o projeto de vida dos nossos educandos, considerando as suas especificidades e seus contextos de desproteção social, garantindo assim o direito à educação com qualidade social. Mais um ano que passa e eu sempre fico pensativa por esses dias, revendo a minha história desde o dia em que estive aqui pela primeira vez, os meus primeiros passos. Foram dias, meses, anos intensos. Aqueles que me planejaram pensaram direitinho em cada detalhe. Eles sabiam que coisas incríveis iriam acontecer por aqui. Lá se vão 60 anos de caminhada. Quanta gente boa que suou para fazer de mim o que eu sou. E olha que eu devo ter dado muito trabalho, viu? E é por isso que eu só tenho a agradecer. De lá para cá, eu conheci tanta gente. Quanta história! Quando olho para trás, sinto muito orgulho de ter conhecido cada pessoa que hoje carrega um pouquinho de mim. Sempre tive interesse em buscar equilíbrio entre ciência e fé. Cresci aprendendo de tudo. Desenvolvi meu lado artístico, sensível e criativo. Além, é claro, do meu talento lógico e racional. Sempre fui muito curiosa. Adoro novidades. E sabe de uma coisa? Essas vidas que me acompanham são como o sangue que corre em minhas veias. É por elas que eu chego a qualquer lugar do mundo. Sei que somente juntos podemos construir o amanhã. E vou dar, como é que vocês dizem? Spoiler? Nós já estamos construindo o futuro há muito tempo. Mas ainda tem muito trabalho pela frente. E eu tenho toda a confiança do mundo nos projetos que virão.
Porque quando trabalhamos juntos, a realidade se transforma. É, sou mesmo motiva e tenho os meus motivos. Sou parte de tanta história, de tanta gente. Me sinto uma professora da vida que não deixou de ser estudante. Com um sentimento que faz o meu coração bater forte todos os dias. O de ser uma mãe de braços abertos para receber os meus filhos, os filhos da PUC. Imagine um mundo onde você possa contar com gente que se dedica a fazer o seu mundo melhor. Gente que está presente quando você precisa de apoio, de confiança, de motivos para acreditar. Imagine contar com pessoas que te estendem a mão diante de seus maiores desafios e que se alegram com cada uma de suas conquistas. Pessoas que te compreendem porque compartilham com você os mesmos ideais e a mesma missão. Pessoas que pensam além, por você, e que estão sempre atentas aos novos ventos, às mudanças inevitáveis, às estações que se sucedem, os engenhos do tempo. Pessoas que reduzem suas dúvidas e multiplicam suas conquistas. Pessoas que sabem que a vida não é só o vai ou o vem, mas o vai e vem que nos leva para o lá dos nossos planos e para o cá da nossa realidade. Imagine contar com pessoas que te ajudam a transformar o não em sim, as incertezas em possibilidades, os desafios em novos caminhos. Pessoas que caminham ao seu lado, mesmo quando o mundo impõe novas e inesperadas barreiras. Essa gente parceira, flexível e humana, atende por um nome. FTD Educação. Conte com a gente. Conte com a gente. Conte com a gente. Conte com a gente. Conte com a gente sempre. Irmãozinhos de Maria, os irmãos maristas das escolas, sensibilizado pelas necessidades pastorais do seu tempo, concebeu o projeto de fundar um instituto de irmãos que se dedicassem à educação e à formação religiosa das crianças e jovens. Maria, a quem chamava de Boa Mãe, foi o seu maior modelo de seguimento de Jesus Cristo. Marcelino faleceu na casa de Notre-Dame, em L'Hermitage, perto de Saint-Chamond. No dia de 6 de julho de 1840, ele foi canonizado e, em 18 de abril de 1999, pelo Papa São João Paulo II. Em 204 anos de história, o projeto de Champagnat de tornar Jesus Cristo conhecido e amado se espalhou por várias partes do mundo e, atualmente, está presente em mais de 80 países. Além da expansão geográfica, a missão marista conta com a dedicação de muitos colaboradores, leigos e leigas, maristas de Champagnat, que abraçam o carisma e dedicam suas vidas nas mais variadas frentes de missão.
Movimento Champagnat na família Marista, colégios, escolas Champagnat, escolas sociais, universidades, TecPUC, hospitais, PJM, Laicata Jovem Marista, Animação Vocacional Marista, FTD e setores administrativos. É lindo ver a missão Marista acontecer e perceber que o projeto de Marcelino hoje conta com tantas mãos. E é exatamente por isso que queremos em sintonia uns com os outros e conectados por essa plataforma digital, agradecer a vida e santidade de nosso fundador, São Marcelino Champagnat. Recordamos que estamos passando por um momento difícil, crítico e doloroso. São mais de 473 mil vidas perdidas pela pandemia da Covid-19. E nos solidarizamos com todas essas famílias. Cada vez mais percebemos pessoas próximas a nós sofrendo a consequência desse vírus. E, infelizmente, muitas de nossas famílias têm sentido a dor da perda e, em solidariedade a elas, pedimos um minuto de silêncio por tantas vidas perdidas. Para bem educar, é necessário, antes de tudo, amar. Insistiu o padre Champagnat. E é com esse espírito de amor, a missão marista, que nos inflama e que queremos iniciar a nossa Santa Missa, acolhendo o nosso celebrante padre Bruno, junto com as imagens de São Marcelino e de Boa Mãe. Cantemos. Um santo se fez por olhar a dor de crianças que sofrem da omissão dos homens sem fé. Esse santo deixou uma grande luz. É preciso educar para que o povo seja mais. E para educar é necessário amar. E amar é dar o melhor que existe em nós. Com a força de Maria, ele fez de cada dia luta, verdade, fé, mãos abertas, caridade. E hoje rezamos felizes porque nos convida a sermos santos também. Brilha Champagnat no céu, ao lado de Jesus você é fiel. Santo educador dos educadores, a ti cantamos, porque maristas somos. Abençoa-nos, amém. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. O amor de Cristo. Queremos dar as boas-vindas a todos os irmãos que estão aqui no teatro para esta celebração da Santa Missa, em ação de graças pelo dia de São Marcelino Champagnat, e também a todos os que nos acompanham das suas casas, dos locais onde estão acompanhando esta transmissão. Rendamos a Deus a graça e o louvor pela vida deste santo, pela sua obra e por todo o bem que faz
às crianças, às famílias e a todas as pessoas. Para celebrar dignamente esta Santa Missa, reconheçamos os nossos pecados e supliquemos o perdão do Senhor. Senhor, que viestes não para condenar, mas para perdoar, tem de piedade de nós. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Cristo, que vos alegrais pelo pecador, arrependido, tende piedade de nós. Cristo é eleison, Cristo é eleison, Cristo é eleison. Senhor, que muito perdoais a todo aquele que muito ama, tende piedade de nós. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Amém. Glória a Deus nas alturas e paz na terra aos homens por Ele amados. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso, nós vos louvamos, nós vos bendizemos, nós vos adoramos, nós vos glorificamos. Nós vos damos graças por vossa imensa glória. Senhor Jesus Cristo, Filho unigênito, Senhor Deus, Cordeiro de Deus, Filho de Deus Pai, vós que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Vós que tirais o pecado do mundo, acolhei a nossa súplica. Vós que estais à direita do Pai, tende piedade de nós. Só vós sois o Santo, só vós o Senhor, só vós o Altíssimo, Jesus Cristo, com o Espírito Santo, na glória de Deus Pai. Amém. Oremos. Ó Pai Santo, que revelastes vosso Filho unigênito, o mandamento que revelastes pelo vosso Filho unigênito, o mandamento da nova lei, e nos destes no presbítero São Marcelino um admirável exemplo de sua observância. Concedei que, fiéis aos seus ensinamentos, amemos de coração os irmãos e levemos o mundo ao conhecimento da verdade de Cristo, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém.
Leitura do livro de Eclesiástico. Quanto a mim, eu sou como um canal de um rio, como um aqueduto que vai ao paraíso. Eu disse: irrigarei o meu jardim, regarei os meus canteiros. Eis que meu canal tornou-se um rio, e o meu rio tornou-se um mar. Ainda farei a disciplina resplandecer como a aurora e a farei brilhar bem ao longe. Ainda derramarei a instrução como uma profecia e a transmitirei às gerações futuras. Vede, não trabalhei só para mim, mas para todos que a procuram. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Feliz o homem a quem o Senhor educa. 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 Feliz o homem que respeita o Senhor e que ama com carinho a sua lei. Sua descendência será forte como a terra, abençoada geração dos homens retos, abençoada. Feliz o homem a quem o Senhor educa. Feliz o homem a quem o Senhor educa. Haverá glória e riqueza em sua casa, permanece para sempre o bem que fez. Ele é correto, generoso e compassivo, como luz brilhar nas trevas para os justos. Como luz, feliz o homem a quem o Senhor educa. Feliz o homem a quem o Senhor educa. Feliz o homem caridoso e prestativo, que resolve seus negócios com justiça, porque jamais vacilará o homem reto. Sua lembrança permanece eternamente, eternamente. Feliz o homem a quem o Senhor educa. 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 Aleluia, aleluia, aleluia.
aleluia, aleluia, aleluia. Quando estamos unidos, estás entre nós e nos falará da tua vida. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, os discípulos aproximaram-se de Jesus e perguntaram: quem é o maior no reino dos céus? Jesus chamou uma criança, colocou-a no meio deles e disse: em verdade vos digo, se não vos converterdes e não vos tornardes como crianças, não entrareis no reino dos céus. Quem se faz pequeno como esta criança, esse é o maior no reino dos céus. E quem recebe em meu nome uma criança, quem recebe meu nome, uma criança como esta, é a mim quem recebe. Caso alguém escandalize um destes pequeninos que creem em mim, melhor será que lhe pendurem ao pescoço uma pesada mó e seja precipitado nas profundezas do mar. Ai do mundo por causa dos escândalos. É necessário que haja escândalos, mas ai do homem pelo qual o escândalo vem. Não desprezeis nenhum desses pequeninos, pois eu vos digo que os seus anjos nos céus veem sem cessar a face de meu Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Meus caros irmãos, minhas irmãs, todos vocês que nos acompanham nesta transmissão, celebrando hoje o dia de São Marcelino Champagnat. Hoje, a oração do dia, a oração de São Marcelino, diz que amemos de coração os irmãos e levemos o mundo ao conhecimento da verdade de Cristo. Hoje, o mundo, o nosso mundo, ele se vangloria de ter muitas verdades. Hoje, quase todos querem ter a sua verdade. Mas nós, como cristãos, como filhos de Deus, nós temos uma única verdade, a verdade de Cristo. E foi certamente impulsionado por essa verdade de Cristo que São Marcelino fez o que fez, construiu, deixou esta obra que até hoje perdura no tempo. A obra que se preocupa com a educação, a formação cristã de tantos, não é, que acorrem hoje especialmente às escolas. Nós queremos, então, sempre ter diante de nós este pensamento da verdade de Cristo. A verdade de Cristo que não é um peso, não é uma imposição, não é uma opressão. A verdade de Cristo que é a liberdade interior, que é a liberdade de espírito, que é a liberdade diante, sim, das imposições, das opressões que o mundo, o pecado, o mal podem impor aos nossos corações, às nossas vidas. Que a verdade de Cristo, pela qual São Marcelino Champagnat tanto lutou e trabalhou, e construiu e fundou a obra, a sua obra, da qual vocês hoje são
colaboradores, como instrumentos também do carisma de São Marcelino, que esta verdade de Cristo, que a obra de São Marcelino deseja anunciar e levar adiante neste mundo, que esta verdade esteja sempre diante de nós e seja sempre o critério para todas as nossas decisões, para tudo aquilo que nós precisamos discernir e vivenciar neste mundo, nas nossas famílias, no lugar de trabalho, nas escolas, enfim. Que a verdade de Cristo comece libertando o nosso próprio coração, o nosso próprio interior. E que sejamos anunciadores desta verdade, como a verdade, como o caminho, como a vida para todos nós. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus e está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Adeus, adeus, elevemos as nossas preces com a confiança na intercessão de São Marcelino Champagnat. Nós vamos responder o seguinte: ó Senhor, neste dia, escutai nossa prece. Ó Senhor, neste dia, escutai nossa prece. Pela vida religiosa consagrada, rezemos por todos os religiosos e religiosas que são testemunhos do reino de Deus, em especial pelos irmãos maristas que decidem suas vidas, dedicam suas vidas em prol das crianças e jovens. Oremos, ó Senhor, neste dia, escutai a nossa prece. Pela fecundidade do carisma marista, rezemos pela continuidade da missão legada São Marcelino Champagnat, fortalecendo-nos no compromisso e partilha do carisma marista, sendo farol de esperança neste mundo turbulento. Oremos, ó Senhor, neste dia, escutai a nossa prece. Pelos jovens, rezemos para que os nossos jovens tenham a ousadia em sonhar com um mundo melhor, sendo protagonistas na construção da civilização do amor e que encontrem em seu projeto de vida a felicidade. Oremos. Ó Senhor, neste dia, escutai nossa prece. Pelo fim da pandemia, rezemos por todos os que sofrem com as consequências da pandemia e ajudai-nos a demonstrar às pessoas fragilizadas o rosto de ternura de nosso Deus misericordioso e todas as pessoas que estão na linha de frente no combate ao Covid-19. Oremos. Ó Senhor, neste dia, escutai a nossa prece. Ouvi, Pai de misericórdia, as orações do vosso povo e concedei-lhe com abundância os dons que vos suplica. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Junto com o pão e o vinho, que vão tornar-se corpo e sangue de Cristo, apresentamos ao Senhor a nossa vida e a missão marista iniciada por Champagnat, inspirada pelo Espírito Santo e que hoje toca tantos corações. Cantemos. Mãos na terra e o coração além deste céu, e a semente que brota é um germe de eternidade. Vai brotando, crescendo, esperando
é a vida que vem despontar. Este trigo maduro a colheita o recolherá. Estar em tuas mãos, ó Pai, e a vida oferta no pão e no vinho a ti. O céu se abrirá, está em tuas mãos, Senhor, e a vida entrega a minha oblação em ti. Se perderá, frutificará, frutificará. Frutificará, frutificará. Orai, irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Sejam do vosso agrado, Senhor, as nossas oferendas, e concedei-nos que, repletos também nós do Espírito do vosso amor, sejamos assíduos na escuta do ensinamento dos apóstolos, na união fraterna, na fração do pão e na oração. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e a nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar, a vós, Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, e celebrar a vossa admirável providência nos santos, que se dedicaram a Cristo, vosso Filho, no serviço ao povo de Deus. Nele chamais novamente os fiéis à santidade original e a experimentar já aqui na terra, construindo o vosso reino, os dons reservados para o céu. Na memória de São Marcelino Champagnat, fundador e educador, unimos nossa voz ao louvor dos anjos e dos santos para proclamar a vossa bondade, dizendo a uma só voz: Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Oração Eucarística segunda. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda a santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue e abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da salvação.
e vos agradecemos porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com o nosso Bispo Jeremias e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai-vos também dos nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos os que partiram desta vida. Todas as vítimas da Covid-19, parentes, amigos, conhecidos, acolhei-os junto a vós, na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos, com São Marcelino Champagnat, e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Guiados pelo Espírito de Jesus e iluminados pela sabedoria do Evangelho, ousamos dizer: Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Quero ser instrumento de tua paz e do teu infinito amor. Onde o verão de
ofensa que dói, que eu leve o perdão. Onde houver a discórdia, que eu leve a união. De um só coração que duvide do bem, do amor e da fé. Quero com firmeza anunciar a palavra que traz firmeza da fé. Onde a ofensa que dói, que eu leve o perdão. Onde houver a discórdia, que eu leve a união e tua. Onde encontrar um irmão a chorar de tristeza, sem ter voz e nem vez. Quero bem no seu coração semear alegria, a flor e gratidão. A ofensa que dói, que eu leve o perdão. Onde houver a discórdia, que eu leve a união. Que eu saiba amar, compreender, consolar, e dar sem receber. Quero sempre mais perdoar, trabalhar na conquista e vitória da paz. Onde a ofensa que dói, que eu leve o perdão. Onde houver a discórdia, que eu leve a união e tua. Que dói, que eu leve o perdão. Onde houver a discórdia, que eu leve a união e tua paz. Oremos. Senhor, que nos alimentastes com o corpo e o sangue do vosso Filho, concedei-nos que, celebrando as grandes coisas que realizastes na Igreja por meio de São Marcelino Champagnat,
continuamente nos sintamos animados e fortalecidos pelo poder desse sacramento que recebemos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Pessoal, em nome do colégio, nós queríamos agradecer a todos vocês que estão nos acompanhando de casa e também que se fazem presente aqui nesse momento de celebração, onde nós, enquanto Família Marista, no município de Londrina, nos reunimos para celebrar a nossa missão, o nosso carisma, em torno da mesma mesa do nosso altar. Então, eu agradeço de coração ao pessoal da PUC que está aqui conosco, FTD, e que também estão em casa, Escola Social Marista, é um prazer tê-los aqui conosco, e a todos vocês, colaboradores, que vieram participar com a gente desse momento. O cenário nos faz celebrar de uma forma diferente, mas o mais importante é que nós nos encontramos em torno desse carisma, dessa mesa, do altar que nos coloca aqui enquanto missionários maristas, né, família marista. Padre Bruno, também agradeço pela disponibilidade, os nossos músicos, Fábio e Marcos, Emily, que está aqui conosco, todo mundo que ajudou de alguma forma a fazer com que esse momento fosse possível. Tá certo? Muito obrigado. E celebramos a vida de cada um de nós com uma salva de palmas, por favor. Recebamos agora a bênção de Deus, a bênção para os que estão aqui, a bênção para os que nos acompanham. Que esta bênção alcance a cada um na sua necessidade, no momento alegre ou feliz que esteja vivendo. Que esta bênção chegue nos lares, nas casas e aqueça os corações que estão tristes, angustiados, que estão ansiosos, que estão sem esperança. Que o Senhor Jesus abrace a todos com a sua graça e a sua misericórdia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus, inspirador e fonte do carisma de São Marcelino, vos ilumine em vossas obras. Amém. Amém. Que Ele faça de vós para todo mundo sinal e testemunho do amor de Deus. Amém. E a todos vós, irmãos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho, Espírito Santo. Amém. Amém. Glorificai o Senhor com vossa vida, ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Com você eu aprendi a arte de amar. Foi você que me ensinou a missão de champanhar. Muitos anos de história envolvendo gerações, nas entranhas da memória encontrando os campeões. Sou marista, marista de coração. Quanto mais o tempo passa, mas cresce nossa união. Obrigado, obrigado de coração. Com palavras não consigo expressar minha gratidão. Me envolveu num forte abraço, dedicou tanto carinho, firmou em terra os meus passos, lapidou o meu caminho. Mas os tempos se passaram, já é hora de partir. Vou seguir o meu destino, mas um pedaço de mim estará sempre aqui. Sou marista, marista de coração. Quanto mais o tempo passa, mais cresce nossa união. Obrigado, obrigado de coração. Com palavras não consigo expressar minha gratidão.